Olá, tudo bom? Todos me ouvem? Tudo certo? Bom, tudo bom? Boa noite para todo mundo. Eu sou a Camila Capai de Moraes. Eu estou aqui hoje para falar um pouco sobre a minha pesquisa de mestrado e apresentar para vocês um pouco do cinema da Olga Preobrazhenskaya. Bom, antes da gente começar, eu gostaria de me apresentar. Bom, eu sou a Camila, eu sou atriz e diretora de teatro na minha primeira formação no Conservatório Carlos de Campos. Depois eu me formei em cinema pela UAM e agora, em junho, eu terminei o meu mestrado sob orientação da professora doutora Sheila Sparsman, e ela foi muito minha companheira nessa caminhada para essa pesquisa. E, bom, gostaria de agradecer a Socine, agradecer a todo mundo que está assistindo, agradecer ao Felipe, querido. E, bom, vamos começar. Para minha apresentação, eu preferi fazer uma pequena introdução sobre como a gente chegou até a Olga Preobrazhenskaya, porque eu acho que a partir dessa plataforma, ou das plataformas online, os congressos eles ficaram um pouco mais. Eles conseguem ter um alcance um pouco maior, e fora, não só para pessoas que tem uma pesquisa acadêmica, mas para pessoas que também que desejam ou que querem só saber como que funciona. Então, eu preferi fazer uma longa introdução sobre como a gente chegou até a Olga e falar um pouco sobre a história das mulheres, para depois entrar um pouco mais profundamente na nossa pesquisa. Então, eu vou compartilhar com vocês. Bom, tudo certo. Beleza. Bom, Olga Preobrazhenskaya, As Mulheres de Ryazan, de 1927, e a Censura Soviética. Bom, vamos começar. Quando eu entrei no mestrado, eu entrei sob uma outra perspectiva, que era eu gostaria de estudar e me aprofundar um pouco mais no cinema feito por mulheres aqui no Brasil, principalmente o cinema de curta-metragem. Então, eu comecei a estudar um pouco sobre aqueles incômodos que eu não tinha tido na universidade, durante a minha formação de graduação, de bacharel, e são incômodos que eu comecei a ter a partir do momento que eu comecei a compartilhar com outras pessoas, como cineclubes, a gente tem o cineclube feminista, enfim, outros lugares de discussão de cinemas, de cinema e mulheres. E eu comecei a notar que as mulheres dificilmente eram citadas nos livros de história ou pelos meus professores e professoras nos estudos. E eu comecei a me questionar sobre qual é o motivo deste não lugar dessas mulheres. Bom, a nossa pesquisa ia nessa direção, de encontrar mulheres no Brasil que tinham dirigido filmes durante a história. Eu conhecia pouquíssimas diretoras, principalmente antes do século, XXI, e nós começamos a encontrar grandes nomes de pesquisadoras aqui no Brasil que pesquisam essa relação entre a autoria feminina no cinema e o silenciamento desses nomes na história. Então, nós tivemos contato com trabalhos incríveis da Carla Holanda,
da Heloísa Buarque de Holanda, da Marina Cavalcante Tedesco, da Sheila Schwarzman, que foi a minha orientadora, por quem eu tenho um apreço gigantesco, a Luciana Correa de Araújo, que eu tive também a honra de ter na minha banca de mestrado, a Camila Vieira da Silva, a Luísa Cristina Rosvarg e a Gisele Gubernicol. Esses são alguns nomes de mulheres que têm um trabalho super profundo sobre a relação entre a autoria feminina e o silenciamento no cinema. Bom, e antes de tudo, e antes da gente se aprofundar nessa história do cinema, nós conhecemos o que era a história das mulheres. E a história das mulheres é um estudo super interessante do George Duby e da Michelle Perrault sobre essa ausência das mulheres, não só numa área específica, como no nosso caso, no meu caso, eu falo sobre o cinema, mas em diversas outras áreas. Bom, e a Michelle Perrault vem nos trazer a ideia de que a história das mulheres, ela nasce como uma história da vida privada, como uma história do corpo. Parte de uma história das mulheres vítimas para chegar a uma história das mulheres ativas. E a gente teve esse processo durante a nossa pesquisa também, de tirar também um pouco a Olga dessa mulher passiva e trazê-la para essa mulher ativa. Porque essa história que a Michelle Perrault vai falar, em que a mulher ela não ocupava esses outros espaços, em que ela sempre, durante a história, era a esposa, ou a amante, ou a mãe, ou a filha. Ora, a mulher sempre foi, se não a escrava do homem, ao menos sua vassala. Os dois sexos nunca partilharam o mundo em igualdade de condições. E ainda hoje, embora sua condição esteja evoluindo, a mulher uma pesada desvantagem. Essa citação da Simone de Beauvoir. É muito difícil também a gente se aprofundar em qualquer estudo sobre mulher e não passar por ela, que inaugurou, de certa forma, esses estudos e tem um trabalho super incrível também. E daí nós encontramos pesquisadores de diversas áreas. E só para deixar para vocês, nós encontramos essa pesquisa sobre essas mulheres silenciadas na música, no rock, nas guerras, no teatro, na ciência, nas artes plásticas, na política. Entrando um pouquinho mais ainda na Michelle Perrault, ela é uma historiadora francesa que nasceu em 1928 e ela vai fazer essa pergunta sobre onde estão as mulheres na história. Será que as mulheres realmente passaram todos os grandes momentos da história dentro das casas, fazendo comida, cuidando dos filhos? E ela tem um extenso trabalho sobre isso. E ela vai dizer que o esquecimento de que as mulheres têm sido objeto não é uma simples perda de memória acidental e contingente, mas o resultado de uma exclusão consecutiva à própria definição de história, gesto público dos poderes, dos eventos e das guerras. Então, a mulher se afasta da definição de história a partir do momento em que, para estar na história, ela tem que ser detentora desse poder, do qual a mulher, sabemos, não costuma ser. E agora nós temos esse vasto contingente de novos estudos que nós temos hoje, principalmente feito por mulheres, mas enfim, um estudo plural que busca incluir essas mulheres na história, ele é bastante recente, né? Bom, para escrever a história são necessárias fontes, documentos, vestígios. E isso é uma dificuldade quando se trata da história das mulheres. A sua presença é frequentemente apagada, seus vestígios desfeitos, seus arquivos destruídos. Há um déficit, uma falta de vestígios. E nesse ponto, a Michelle Perrault já conversa bastante com a nossa história sobre
a busca de uma biografia justa sobre a Olga Preobrazhenskaya. A Michelle Perrot vai falar que a mulher, por mais que ela deixasse vestígios, muitas vezes esses vestígios eram desfeitos pelas próprias mulheres, porque elas não se sentiam pertencentes àquele lugar. Então, essa citação conversa bastante com a nossa pesquisa, justamente porque a nossa pesquisa surge da ausência do nome da Olga em grande parte. Eu ouso dizer, na maioria dos livros que nós tivemos contato, principalmente os traduzidos para o português, mas também em livros de língua francesa, de língua inglesa e de língua espanhola, a Olga Preobrazhenskaya é muito dificilmente citada dentro do cinema soviético ou dentro do cinema russo. Bom, e o caso da Olga Preobrazhenskaya, ele não é um caso atípico dentro da história do cinema. Essa ausência de nomes femininos, ela é muito constante. E nós chegamos a fazer essa pergunta dentro de uma das aulas no mestrado, mas as mulheres não dirigiram filmes, então elas não têm um histórico de bons filmes ou de uma produção em massa para que elas estejam dentro desses livros. E nós conhecemos primeiramente a Alice Guy. Eu não conheci a Alice Guy dentro da graduação, apesar do tamanho e do pioneirismo do trabalho dela. Eu conheci a Alice Guy dentro de um grupo sobre discussões femininas no cinema. E o trabalho dela é incrível e maravilhoso. Para quem não conhece o trabalho da Alice Guy Blanchet, a minha primeira indicação é que vocês pesquisem, tem muita coisa dela em muitas plataformas. Os filmes dela são super interessantes. Bom, ela vai fazer em 1896 o filme A Fada do Repolho. E ele, hoje, existe uma discussão se ele é o primeiro filme de ficção do cinema ou não. Importante ressaltar que ela exibe esse filme, ela produz esse filme, meses depois da exibição dos Irmãos Lumière, dos primeiros curtas dele, que são hoje considerados o marco inicial do cinema. Ela trouxe também inovações de som na projeção, ela trouxe inovações de sync, de som e imagem durante a projeção. Ela trouxe diversos efeitos especiais dentro da obra dela. Ela fez cerca de 1.000 filmes, mais de 1.000 filmes. E, bom, ela traz essa ideia de ficcional de um enredo construído para ser gravado. E o silêncio sobre ela, que começou a ser ressaltado depois de algum tempo, né? E, bom, eu trouxe aqui uma citação que ela é bastante importante para a minha linha de raciocínio desde o começo da minha pesquisa, desde quando eu não estava falando sobre a Olga, que é do livro Feminino e Plural. Se há pouquíssimos anos praticamente se ignorava a atuação das mulheres na história, na teoria e na crítica do cinema, essa indiferença foi ficando insustentável. O caso mais emblemático na história mundial e que causou embaraço incontornável foi a revelação da grandiosidade de Alice Guy Blanchet, cineasta francesa que realizou centenas de filmes desde 1896 e que, apesar de todo o pioneirismo de sua extensa obra, praticamente não existia para a história do cinema até ontem. Bom, um minutinho. Dentro, da nossa história sobre a Olga, da história que nós estamos tentando escrever, com base claramente numa biografia justa, a minha orientadora me apresentou há alguns meses e eu achei essa metáfora muito emblemática,
que é a metáfora do fio solto. É como se a história do cinema que a gente conhece hoje, que é bastante androcêntrica, né? Masculina, ela fosse uma coxa e ela tem um sentido linear e, né? Quando a gente olha para um caso de autoria feminina, é como se ele fosse um fio solto dentro dessa coxa. E quanto mais a gente se dete, a gente puxa esse fio para cima, a gente vai primeiro encontrando outros fios soltos, e a gente percebe que essa coxa ela não é tão bem estruturada assim. E esses fios soltos vão se tornando pedaços incríveis da história do cinema. Então, desde que nós começamos a nossa pesquisa, a quantidade de filmes dirigidos e escritos por mulheres que a gente encontrou é imensa. E a gente pega essas enciclopédias, que ainda são as enciclopédias que a gente consulta sobre história do cinema, e dificilmente essas mulheres constam ainda. Bom, e o caso do qual eu conheci a Olga, eu vou contar essa história porque o meu professor encarou isso de forma muito respeitosa, e eu acho que a educação ela tem que ser assim mesmo, ela tem que caber discussão, né? Um dos meus professores no mestrado, ele estava passando uma revisão sobre as principais escolas cinematográficas, as vanguardas históricas do cinema, e ele falou longamente sobre o cinema francês, sobre o cinema italiano, sobre o cinema alemão, sobre o cinema soviético. E ele não citou nenhuma mulher. Só que a essa altura do campeonato, isso não cabia mais para mim, a Camila, enquanto pesquisadora e aluna. Então eu me propus, com a benção dele, a recontar essa história que ele tinha contado, incluindo diversas cineastas mulheres dentro dessa história. E o que eu quero deixar bem claro, porque já aconteceram alguns comentários nesse sentido, é que quando a gente quer incluir as mulheres na história do cinema, a gente não está retirando o valor da obra, que esses homens têm. Por exemplo, quando eu incluo a Olga Preobrashenskaya na história do cinema soviético como uma obra importante, eu não estou dizendo que o Eisenstein não é importante, tão importante quanto dizem, ou Vertov, ou Pudovkin, ou diversos outros cineastas que a gente já conhece na história soviética. Da mesma forma que quando a gente coloca que Alice Guy inaugurou a ficção dentro do cinema, a gente não está tirando, por exemplo, o valor da obra do Méliès, que fez, né, a Viagem à Lua em 1902, se não me engano. E a ideia é que todos esses cineastas coexistam dentro dessa história que a gente sabe hoje não precisa mais ser tão androcêntrica assim. Bom, nessa pesquisa que eu estava fazendo para recontar a história para o meu professor, eu me deparei com a obra da Sfixiuk, que é principalmente uma documentarista soviética que tem um trabalho já conhecido, principalmente porque ela estava nesse meio dos construtivistas e ela trabalhava com edição, né, com montagem, nós encontramos o nome da Olga Preobrashenskaya. E, bom, conheci o trabalho As Mulheres de Ryazan, conheci o filme que tem em diversas plataformas com o nome A Aldeia do Pecado, já já a gente explica por quê, a diferença de nome, e só. Foi muito difícil a gente dar o pontapé inicial da nossa pesquisa, justamente pela ausência de grandes informações sobre ela. Bom, vamos entrar nela. Eu esqueci de dar duas informações para vocês. A primeira é que vocês podem fazer perguntas no YouTube, na plataforma.
O Felipe, querido, vai me passar essas perguntas e a gente pode discutir a partir de então essas ideias. E a segunda informação é que a gente não pode passar trechos de filmes aqui. Então, as partes que eu achei que eram essenciais para a construção dessa apresentação, eu decupei os filmes dela, na verdade, mais o Mulheres de Reza em fotogramas, e eu vou apresentar para vocês assim, e esse é o motivo, tá? Porque a gente não pode passar filme aqui. E uma outra informação que eu gostaria de dar para vocês é que a partir do estudo da obra da Olga e no contingente que a gente achou de material em russo e o pouco material que eu encontrei em qualquer idioma latino fez com que há 2 anos, mais ou menos, eu começasse o estudo de russo e eu estou no processo de legendar os filmes da Olga do russo para o português, para poder disponibilizar o trabalho dela, de forma que a gente tenha um pouco mais de contato com a obra dela. Tá bom? Bom, vamos lá. Começar sobre a Olga Preobrazhenskaya, ou a Olga Preobrazhenskaya. As primeiras informações que a gente encontrou sobre ela, ainda quando a pesquisa estava engatinhando, talvez ela nem se tornasse mesmo uma pesquisa de mestrado, bom, ela foi uma cineasta reacionária, apoiadora dos antigos regimes. Informação essa que foi desmentida com o passar da pesquisa e com o aprofundamento. E que ela, paralelamente ao trabalho de cineasta, ela era uma bailarina muito famosa, que depois foi morar na França e mudou o nome artístico dela. Bom, vou apresentar para vocês um pouco dos filmes dela, e acho que pelos filmes dela dá para perceber que ela de reacionária não tem nada. E ela não é uma bailarina. Existem duas Olgas Preobrazhenskayas que nasceram contemporaneamente. Uma delas tem o nome patronímico, a Olga Bailarina tem o nome patronímico, que é o nome do meio entre o nome e sobrenome russo. Diferente da nossa Olga Ivanovna. E, bom, a Olga vai morar na Rússia, pelo que a gente sabe até então, a vida dela inteira, na Rússia e na União Soviética, né? E a Olga Preobrazhenska, que é a Olga bailarina, vai se mudar para a França e vai viver boa parte da vida dela lá. Tem até um filme, um livro lançado sobre a biografia dela, mas é a Olga Bailarina. Bom, vamos iniciar o que nós chamamos de o ensaio de uma biografia justa. A Olga Ivanovna Preobrazhenskaya nasceu em 1881, ainda na Rússia czarista. Ela tem como primeira formação de atriz, ela estudou no Teatro de Artes de Moscou. E ela foi aluna do Konstantin Stanislavski. Para quem não conhece o trabalho do Konstantin Stanislavski, ele é um teatrólogo muito importante. Ainda hoje, ao redor do mundo, a maioria das escolas de teatro se pautam, pelo menos em parte, na formação dos atores, passam pela obra do Stanislavski, que tem obras importantes sobre a construção dos personagens e a preparação dos atores. E ela foi aluna também do Meyerhold, criador de outra técnica bastante importante dentro do teatro, chamada biomecânica. Bom, vai ficar um tempo atuando como atriz de teatro, e ela vai se tornar, em 1913, atriz de cinema. E ela vai ser protagonista de um dos maiores filmes da Rússia pré-revolucionária, no sentido de bilheteria, que é o Kiss to Happiness, dirigido pelo Yakov Protasunov e pelo Vladimir Gardin. Bom, a obra foi considerada a maior de todos os tempos do cinema russo pré-revolucionário, e ela será considerada velha demais para papéis protagonistas.
Algumas críticas da época consideraram que ela era velha demais. Se eu não me engano, ela tinha 32 anos, se a minha matemática não falha, quando ela foi lançada como atriz de cinema. Bom, além do famoso Kiss to Happiness, ela vai atuar em outros 6 filmes que a gente tem encontrado até então. Todos, de alguma forma, dirigidos ou pelo Gardim ou pelo Protasunov, que são esses 6 filmes: Death Mask, Unabomber's Nest, War and Peace, St. Petersburg Hotz, Plebeian e On the Eve. O War and Peace seria o único filme histórico dessa lista. Os outros serão todos filmes melodramáticos que ela vai atuar, que era um estilo que o Vladimir Gardim e Protasunov popularmente dirigiam. Nenhum dos filmes em que Preobrazhenskaya atuou sobreviveu ao tempo. Inclusive, estima-se que 10% de todos os filmes feitos no período, nesse período da Rússia czarista e da Rússia soviética tenham sobrevivido. Bom, aqui temos algumas fotos da Olga atuando. Tiradas de sites russos. Esse é o Unabomber's Nest, de 1914. Ela é essa figura subindo na carruagem. Aqui em Plebeian, de 1915. Ela é essa mulher no canto direito da tela. E aqui também em Plebeian, 1915. Bom, na primeira metade da década de 1910, a Olga vai se casar com Vladimir Gardim, que era já um famoso diretor de cinema da época. E em 1916, ela vai fazer a primeira co-direção com seu marido. The Lady Pyasan é uma obra que ela adaptou do conto do Pushkin. E no enredo, uma filha de nobre se apaixona por um jovem e ela finge ser uma pobre camponesa para conquistá-lo. Eles se apaixonam, mas ela precisa esconder de quem ela é filha. Tem um baile de máscaras bem à la Shakespeare e, bom, acaba tudo bem, o casal acaba unido. Bom, em 1916, a Olga Preobrazhenskaya se torna a primeira cineasta mulher russa e a primeira a filmar antes de 1920. Ela realizou o seu primeiro filme pela produtora Tina Reinhardt. É uma parceria entre um francês e um alemão que vai parar lá. Era um produtor de tabaco muito famoso, com um dos produtores da Gaumont, que decidem criar essa produtora dentro da Rússia. Bom, em 1916, há um forte investimento na indústria cinematográfica russa em decorrência dos filmes de propaganda da Primeira Guerra Mundial. A bilheteria começa a alimentar a própria indústria, que com investimento estatal e também com o trabalho de produtores independentes, como era o caso dessa produtora. Bom, nessa leva, ou nesse primeiro grande momento do cinema czarista, no sentido de números de filmes lançados no mesmo ano, a Olga tem a oportunidade de se lançar como cineasta. Em 1919, ela vai começar a lecionar na primeira escola de cinema do mundo, que é essa escola, VGIK. Ela tem esse nome, que é o Instituto de Cinematografia Gerasimov, que é em homenagem a um cineasta também russo-soviético. Bom, essa escola foi criada pelo marido dela, ela começa a dar aula lá. Também em 1919, eu não quis me estender muito na parte histórica da Rússia, porque
É bastante complexo esse período. Mas, bom, vocês sabem, em 1917, a revolução vai estourar, Kerensky vai assumir, depois o Lenin vai assumir como líder, né, do Partido Bolchevique e, consequentemente, da Rússia Soviética. E nesse período, Lenin vai nacionalizar o cinema. Então, essas grandes produtoras que existiam dentro do país saem ou são retiradas. E durante os 2 primeiros anos da Revolução, os filmes produzidos romperam com as tradições melodramáticas que impregnavam a produção fílmica da União Soviética. Eu trouxe essa citação porque a Olga Preobrashenskaya vai ser uma diretora de filmes melodramáticos. E isso vai ter consequências até hoje, porque o que a gente conhece hoje de filme soviético está dentro de uma linguagem bastante específica. E, né, esse sentido de que o melodrama impregnava o cinema russo é porque nos primeiros anos da Rússia czarista, de fato, foram dirigidos muitos melodramas. Bom, nesse primeiro período, a Olga vai ser considerada uma cineasta de filmes infantis. A gente subdividiu a carreira da Olga cineasta em duas partes. Essa primeira parte é em que ela vai lançar principalmente obras para crianças assistirem, muitas delas com protagonistas crianças, que dentro da União Soviética vão ter um poder ímpar, porque, enfim, mudou-se muita coisa em muito pouco tempo, e as crianças e as pessoas que analfabetas, elas precisavam ter acesso a esse tipo de nova cultura que estava se construindo. Então, a partir do comitê, foram lançados muitos filmes e a Olga foi chamada para fazer esses filmes direcionados a crianças e jovens. Então, em 17, ela vai dirigir Victoria, o Locksmith and Chancellor, ela vai dirigir em 23, junto com o Gardim. Esse filme não é um filme infantil. Ele foi construído, ele foi pré-produzido pelo Vladimir Gardim e pelo Pudovkin. O Pudovkin, pouco antes da produção do filme começar, sai da produção, ele abandona o Gardim para essa produção, e daí o Gardim convida a Preobrashenskaya para, enfim, dirigir o filme junto. O Fedekestrov, a Kashtanka e Anja. Então, essa seria a primeira parte, esses 6 filmes do Lady Pierson, e esses 5 são considerados essa primeira parte da carreira da Olga, em que ela vai ser considerada uma cineasta de filmes infantis, com exceção do Locksmith and Chancellor. Bom, eu vou destacar o Kashtanka aqui para vocês, porque ele vai ser o primeiro filme censurado da Olga. Ele não é censurado, ele não é o primeiro filme censurado no, na linha do tempo, porque ele vai ser censurado depois. Ele vai ser censurado em 32. Mas é o primeiro filme, o filme inaugural dela, censurado. Ele é um melodrama infantil, de bastante sucesso. Ele é uma adaptação do Chekhov. E no enredo, um cachorro de nome Kashtanka está perdido de seu dono, que é a criança Fedya, que é em russo o diminutivo do nome Fyodor. Ele é encontrado e levado ao circo para aprender truques. Então, o cachorro é encontrado por essa trupe circense e ele começa a aprender esses truques dentro do circo. Bom, a criança vai atrás do cachorro e se perde. E ela vai parar numa pensão de homens bêbados e maldosos, que vão sequestrar a criança, vão fazer ela trabalhar e pedir dinheiro.
para que eles possam beber mais. E, bom, essa criança consegue fugir, encontra o seu pai, que também ficou à procura dela, né, do Fédia. E quando eles vão ao circo, eles encontram o cachorro, o Caxitanga. Esse filme ele dividiu bastante a crítica na época. Parte da crítica gostou bastante do filme, parte falou que ela não respeitou a alma do conto do Chekhov, mas ele foi um sucesso de bilheteria para a época. Em 1932, ele vai ser censurado, então ele vai ser retirado dos arquivos do Comitê Cinematográfico, porque ele retrata o proletariado de uma forma pejorativa, com falta de consciência de classe, os homens bebem muito, são muito maldosos com aquela criança. Bom, aqui temos um fotograma do Caxitanga, tem o cachorro, a criança, a velha e o seu pai. Bom, o filme que divide essas duas fases da carreira da Priya Brzezinski vai ser o Mulheres de Reazão. Em 27, já tínhamos Stalin, o Lenin já tinha morrido, e o Stalin era o líder do partido e, enfim, já tinha se consolidado a União Soviética, agregando aqueles outros países, né? Foi encomendado pelo comitê, pela Sovkino, seis filmes para a comemoração da Revolução. Então, esses seis filmes foram encomendados cada um para um cineasta diferente. Cada um deveria exaltar um caráter diferente que a Revolução trouxe de melhoria para a população. E foram esses os seis filmes. O Outubro, do Sergei Eisenstein. O Fim de São Petersburgo, do Pudovkin. Moscou em Outubro, do Boris Barnet. A Queda da Dinastia Romanov, da já citada Svirchul. Outubro e o Mundo Burguês, do Bolchansky, e As Mulheres de Riazan, da Olga Preobrazhenskaya. Eu vou dar um breve resumo do filme para vocês, para que a gente possa fazer uma pequena para que eu possa mostrar para vocês os filmes, tá bom? Bom. O filme se passa entre 1916 e 1918. Então, ele é um filme de época, porque ele foi produzido, filmado em 1927. Mas ele faz essa alusão aos primeiros anos, né? Ainda a Rússia czarista e esse primeiro ano de revolução. E ele se passa durante a Primeira Guerra Mundial. A Ana, que é a primeira protagonista do filme, ela é uma órfã camponesa criada pela tia e ela se apaixona pelo Ivan, que é filho do Chironin, que é patrão da Ana. E o Ivan e o Chironin vão se apaixonar pela Ana. E o Chironin permite que a Ana e o Ivan se casem. E eles se casam numa sequência super longa e maravilhosa, reproduzindo os costumes rurais, né? Desse casamento, ainda na Rússia czarista. Eu vou ler para vocês essa citação do Marc Ferro sobre o filme, que eu acho super interessante. Será que existe um testemunho mais autêntico sobre o casamento na antiga Rússia do que as primeiras cenas do filme de Olga Preobrazhenskaya, As Mulheres de Riazan? A escolha do esposo, as transações, o cálculo do dote, a preparação da jovem. A cerimônia nupcial constitui um extraordinário bocado de história social. Além do mais, nessas sequências, cada plano é um quadro que a crítica histórica poderia pacientemente analisar, mas que foi por longo tempo negligenciado. Bom, muitos estudos que vão citar a Olga, que a gente vai trazer aqui, citam, não. Todos eles citam esse filme, As Mulheres de Riazan, que vai ser o maior filme dela durante a carreira. E muitos deles também citam essa falta,
de representatividade que a Olga vai ter durante essa escrita da história. Apresentar para vocês os personagens. Esse é o Shironin, ele é o patriarca, vilão da história. Ele é retratado como uma pessoa muito poderosa e bastante maldosa. Vocês vão ver por quê. Esse é o Ivan, filho dele. E essa é a Ana, que é a nossa primeira protagonista. A Ana aparece muito nessa pose muito melancólica. Ela é uma personagem clássica do melodrama trágico. E bom, eu trouxe para vocês alguns fotogramas dessa sequência comentada pelo Ferro, em que eles chegam nessa carruagem com essa roupa. Quem realiza a cerimônia é o Shironin, com uma mulher matriarca. O Shironin aqui no último fotograma, do lado direito, segurando uma peça. Bom, aí durante a cerimônia, essa segunda foto é o cálculo do dote, porque a Ana é uma camponesa órfã e pobre, né? E a aldeia tira muito sarro dela, porque o cálculo do dote dela é super ínfimo e ela fica marcada. Então, as humilhações a ela já começam aí. Aqui a aldeia, né? As mulheres e crianças espiando dentro da casa, a celebração e o beijo que brinda esse casamento. Bom, o Shironin, ele vai tentar assediar a Ana algumas vezes durante o filme, inclusive durante o próprio casamento dela. E ele tem outra filha, que é a segunda protagonista, que também é mulher, que é a Vasilisa. A Vasilisa tenta, ela é apaixonada por um outro rapaz da aldeia, que se chama Nicolai, e o Shironin vai impedir que eles namorem, porque ele é muito pobre. E a Vasilisa, então, sai de casa, vai morar com o Nicolai, sem eles se casarem. A aldeia também não encara isso de forma, obviamente, positiva, né? E eles passam por diversas humilhações durante o filme, nas quais a Vasilisa aparentemente não se importa. Ela é uma personagem contrapondo a figura da Ana, que é essa personagem frágil e trágica. A Vasilisa é uma personagem extremamente poderosa e de voz muito ativa. E ela é uma personagem assim incrível. Bom, todos os moradores dessa aldeia trabalham no campo, e a Vasilisa, além do trabalho no campo, ela reforma, ela chama a aldeia para reformar um casarão para que ela transforme em orfanato, já que a gente está falando de um período de guerra em que muitas e muitas crianças. Essa não é a única, é o único porquê, o único motivo, mas muitas crianças vão ficar órfãs nesse meio tempo. E aí o orfanato entra no filme, né? Trazido pela Vasilisa. E, bom, quando estoura a Primeira Guerra Mundial, os homens jovens dessa aldeia são chamados para o combate. E o Nicolai e o Ivan vão para a guerra. E a Ana, a nossa primeira protagonista, fica morando com o sogro, que um dia chega bêbado e abusa sexualmente dela. E desse abuso nasce uma criança. Bom, quando o marido da Ana volta da guerra, ele vê ela com o filho, ele sabe que aquele filho não é dele, ele a humilha e, enfim, ela, muito humilhada já com todo esse histórico, se mata no meio de uma festividade da cidade. E a Vasilisa, então, recolhe essa criança para ser a primeira moradora do orfanato recém-inaugurado. Essa é a nossa segunda protagonista, Vasilisa, essa personagem que vai aparecer sempre muito afrontosa. Ela afronta muito o pai ou esses outros cidadãos da aldeia que tentam humilhá-la. A tia da Ana também vai humilhar
em uma cena muito forte ela, porque ela, enfim, engravidou fora do casamento. Esse é o namorado da Vasilisa, Nikolai. Essa é a cena em que o Shiranin está tentando investir sobre a Nora e a Vasilisa o impede. Esse é o cartaz do filme. A gente encontrou ele no catálogo japonês, Babir Yezansky. Bom, vamos começar com as primeiras impressões do filme. Ele foi traduzido por diversos nomes. Ele tem a Aldeia do Pecado, tem a Vila dos Pescadores, tem a Cidade do Pecado, a Cidade dos Pescadores e as Mulheres de Rezan. São todos o mesmo filme. A gente já vai explicar por quê. A projeção da Vila dos Pescadores provoca admiração unânime em todos os lugares que foi exibido. E ninguém esquecerá as imagens que mostram um campo de trigo ilimitado, desculpa, cujas orelhas dobram ao vento vindo das estepes. A Vila de Pescadores era um filme de propaganda, como todos os outros que vinham das unidades de produção soviéticas. A propaganda, se houvesse propaganda, era indireta, destacando que o regime czarista poderia envolver de imoral e desumano, provocando uma comparação vantajosa para o novo regime. Bom, essa cena que o Charles Ford vai estar é realmente belíssima, desses homens e mulheres trabalhando nessas plantações. E eu vou citar aqui também uma crítica brasileira do filme. De uma das margens de um pequeno rio, alegres jovens atiram pequenas corbelhas de flores. Realiza-se tradicional festa campestre, a mais famosa de toda a região. Do outro lado da margem, a heroína da película contempla tristemente o tumulto. Em rápidas transposições da câmera, as imagens passam de uma ribeira para outra. Por fim, a invencível atração, que os círculos de flores vagando lentamente ao sabor da corrente passam a exercer na jovem pecadora. O redemoinho interior atinge o clima doloroso. Apenas um detalhe revela o epílogo, o lenço da suicida rolando mansamente nas águas, preso a uma das corbelas. Bom, vamos às questões dessa situação. A Ana, que é essa personagem que vai ser abusada, estuprada e depois ela vai se matar, ela vai ser por diversas críticas chamada de pecadora, de infiel. Também retrata um ponto de vista muito específico à época, né? Eu trouxe alguns fotogramas dessa sequência também para vocês. Aqui ela saindo da casa depois da derradeira humilhação que ela sofre. Ali as mulheres e jovens comemorando, né, a chegada da primavera. Tem muita dança. Elas se balançam em grandes balanços e jogam essas corbelhas de flores nesse rio, nesse lago. Aí, né, de um lado da margem do rio está essa jovem agonizando, e do outro lado, a festividade. E a cena dela, enfim, na água não tem, é só essa alusão do lenço dela boiando. Bom, vamos lá. Por que que esse filme foi censurado? O filme, no mesmo ano que foi produzido em 27, é impedido de ser exibido. A obra, que foi encomendada com o objetivo de comemorar a Revolução, é censurada pelo seu caráter pouco evocativo das grandezas do Partido Bolchevique. Bom, ele é censurado então pelo próprio comitê que o encomendou, já que ele havia sido encomendado para a cineasta, para que ela exaltasse o papel da Revolução dentro desses dois grupos de pessoas dos quais ela já era acostumada a trabalhar nos seus filmes infantis, que eram os camponeses e as mulheres. Bom, o filme, de forma direta, não cita a Revolução,
A gente pode ter uma alusão à Vasilisa como se fosse a revolução, porque ela é essa personagem revolucionária mesmo dentro dos aspectos e do contexto que ela vive. Mas, de forma direta, a revolução não é citada no filme. Bom, o filme foi atacado por diversos órgãos cinematográficos após o seu lançamento. A Associação Cinematográfica Revolucionária mencionou que o filme era mentiroso porque mostrava os camponeses muito limpos e pouco amparados pelo Partido Bolchevique. A associação também alegou que o estuprador na história do filme sai impune dos seus atos, que a cineasta permitiu que a heroína da história, a Ana, resolvesse a sua vergonha tirando a sua própria vida. Que é uma citação da Youngblood. Essas acusações irrelevantes foram repetidas na imprensa e algumas mais foram adicionadas. Um dos melhores filmes da vida rural sofreu o mesmo destino que a maioria dos melhores esforços do cinema popular soviético, e um destino pior do que os filmes medíocres ou até ruins. Bom, após cortes na montagem do filme, o comitê, então, não permitiu que o filme fosse lançado. Ele remontou o filme, cortou boa parte das cenas e o filme pôde ser lançado. Ele foi lançado não só na União Soviética, ele foi lançado em diversos países da Europa. Na França, a gente tem uma quantidade razoável de críticas sobre ele. E ele foi lançado no Brasil. Bom, o filme ele foi lançado como As Mulheres de Riazan pela Olga, e o comitê, então, preferiu que na França, por exemplo, ele fosse lançado como Aldeia do Pecado. Aqui no Brasil, ele também foi lançado como Aldeia do Pecado. Nós preferimos utilizar o nome que a cineasta deu para o filme, por isso que a gente chama o filme de As Mulheres de Riazan. Ele foi lançado em 1931 aqui no Brasil e ele foi exibido comercialmente até 1937, nos estados de São Paulo, Paraná, Rio de Janeiro, Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Depois, a cópia brasileira ficou, enfim, com um dos distribuidores, mas ele deixou de ser exibido. Até em meados da década de 40, essa cópia foi comprada pelo Vinícius de Moraes, o Paulo Emílio Salles Gomes e o Plínio Susequinde. E o Plínio, que era professor da Faculdade Nacional de Filosofia, levou o filme para ser exibido, e ele foi exibido diversas vezes, até 1961, dentro do cineclube, no clube de cinema, clube de cinema do Susequinde. Até 1927, a propaganda comunista ela não era obrigatória nos filmes de gênero de comédia, drama, detetive e aventura, já que eles eram considerados uma cultura mais popular. Mas no mesmo ano, o Stalin, no Congresso, bom, com o objetivo, obviamente, de concentrar um tanto mais de poder, envia um relatório que centraliza a economia política e acaba com a nova política econômica de Lenin. A partir de então, o Comitê Central encaminhava os produtores e roteiristas e cineastas recomendações entre aspas, de assuntos que deveriam ser abordados. Independentemente do projeto, uma dessas premissas deveria ser seguida, que os filmes tratassem das origens e da existência do regime soviético, né? Com a devida interpretação bolchevique da história, claro, e filmes que legitimassem políticas e ações contemporâneas do governo. Então, a Olga, apesar de ter sido chamada para fazer um filme que exaltasse essas mudanças, a partir de uma remontagem do governo, o filme foi exibido e foi amplamente assistido dentro da União Soviética. Aqui eu trouxe uma citação da Krupskaya. Bom, estão chegando
alguns comentários, eu já respondo para vocês, tá bom? A Krupskaya era esposa do Lenin e ela trabalhou dentro do Comitê de Educação e de Cinema da Rússia Soviética. E ela vai escrever largamente sobre o trabalho e o papel da mulher dentro da Revolução. Textos interessantíssimos que ela lançou dentro de alguns congressos na época, né, na Rússia. A propaganda não basta. Ela torna indiferente aquilo que é divulgado. É preciso que os propagandistas ouçam com extrema atenção as demandas da população e realizem a propaganda marxista da visão de mundo revolucionária da forma mais plena e concreta possível. Em relação às mulheres operárias e camponesas, a questão é ainda mais pungente. É preciso apresentar-lhes a visão de mundo marxista da forma mais simples possível. Aqui, a arte tem um papel especial. Bom, a película original, ela queimou em um incêndio e todas as cópias que a gente tem até então, mesmo a cópia russa hoje, ela foi feita a partir da cópia francesa. O filme foi originalmente feito nesse filme panocromático, que custava muito mais, só que ele dava aos negativos a possibilidade de, nas suas cópias, serem impressas cores. Mas ele se perdeu. Então, todas as cópias que a gente tem hoje são em preto e branco. Bom, apenas cópias riscadas e gastas que foram deixadas. Essa é uma das maiores tragédias que ocorreram na cinematografia da história. Bom, nessa cópia que se perdeu, a gente tinha o enredo original do filme e a gente não sabe o quanto se alterou do filme. O principal que a gente sabe que foi alterado foi o final, em que na película da Olga, da montagem supervisionada pela Olga, o Ivan, que é o marido da Ana, que volta da guerra, ele se vinga e, enfim, tem uma morte sanguinolenta do Chironin, que é o abusador. E, enfim, o comitê retirou essa parte e no final que a gente tem hoje, a Ana se mata, a Vasilisa recolhe então essa criança e leva para ser a primeira moradora do orfanato. Esse é o fim do filme que a gente tem hoje. Bom, nesse meio tempo a gente não sabe quando, inclusive a gente sabe muito pouco sobre a vida pessoal da Olga, sobre as suas questões de nascimento, a sua família. A gente acredita, enfim, que ela fosse uma aristocrata, porque aos 20 anos ela conseguiu se dedicar ao teatro e depois conseguiu, né, se tornar uma atriz de cinema e uma cineasta. Mas a gente sabe muito pouco sobre a vida pessoal dela. Duas informações importantes é que ela foi casada com Vladimir Gardin, ela se separa dentro da década de 20, de 1920, e ela vai se casar com um aluno do Instituto, que é o Ivan Pravov, que também vai ser cineasta, e ele é muito mais novo que ela. Ele é 19 anos mais novo que ela. Nessa foto, também encontrada no site russo de cinema, temos aqui a Olga sentada de chapéu. Então, a gente consegue ver claramente o quão mais velha ela é da equipe que ela costumava trabalhar. E isso também tem uma questão geracional, né? Porque ela começa a filmar e ela se torna atriz ainda na Rússia czarista. Então, ela não é dessa nova geração de cineastas, ela é de uma geração anterior. Bom, agachado, sendo abraçado por uma mulher, é o Ivan Pravov, que é esse segundo marido dela, o segundo esposo dela, e abraçado a ele está a Emma Tsezarskaya, que vai ser atriz da Olga. No Mulheres de Riazan, ela é a Vasilisa, e ela vai trabalhar em quase todos os filmes da Olga a partir de então.
Essa foto foi tirada é um making of da gravação do filme De Corridão dela de 1930. Bom, questões sobre a autoria do filme. Existe. Eu tive uma conversa com o pesquisador Peter Bagrov, que foi uma pessoa a quem eu tenho que agradecer muito também, porque ele me passou todos os outros filmes da Olga, os quais eu ainda não tinha achado, que são esses que eu estou em processo de legendagem para o português. E, bom, existe essa questão em aberto, se As Mulheres de Razão foi dirigida apenas pela Olga, João Brzezinski, ou se ela foi dirigida pela Olga e pelo Pravov, que é o seu segundo marido. Nosso objetivo aqui não é bater o martelo se foi uma coautoria ou não. Na cópia francesa, o crédito está apenas com o nome dela, ele está como assistente de direção dela. No crédito da cópia russa, os dois estão como diretores. Aqui tem os diretores, essa primeira palavra, Olga Preobrazhenskaya e Ivan Pravov. Por que que a gente levanta essa questão da autoria? Porque a maioria dos filmes que a Olga dirigiu foi em coautoria com um dos seus maridos, ou com o Gardim, no começo da sua carreira, que, enfim, essa é uma das nossas hipóteses, que ela, inclusive, só conseguiu se tornar essa primeira cineasta russa, mulher, porque ela dirigiu junto com um homem, ela co-dirigiu junto com um homem. E numa época em que o direito da mulher na Rússia era extremamente atrasado e as mulheres tinham triplas jornadas de trabalho, elas trabalhavam de 10 a 12 horas dentro das fábricas e elas eram as únicas responsáveis pela. Enfim, pelos afazeres domésticos e pela criação dos filhos. E algumas delas sofriam castigos físicos, isso não era proibido. Depois, quando a revolução chega, o direito da mulher tem um caminho completamente diferente. E existem muitos esforços para que essas mulheres se livrem desses afazeres domésticos e da criação dos filhos. Unicamente sobre a perspectiva feminina. E, enfim, o aborto vai ser legalizado, vai ser seguro e gratuito para todas as mulheres, o divórcio, isso logo no começo, em 1920. Mas quando a Olga começa a filmar, a gente ainda tinha essa primeira perspectiva, né? Quando ela vai ser atriz e tudo. E hoje, nesses novos estudos que nós citamos lá no começo da nossa apresentação, a Olga, ela chegou a ser, por exemplo, aqui a gente traz dois exemplos, mas a gente tem consideravelmente mais. Ela chegou a ser cogitada para ser incluída dentro de estudos como a BBC, os 100 maiores filmes dirigidos por mulheres, e a edição 757 da Cahiers du Cinéma, que é só sobre cinema, só sobre mulheres diretoras. Ela é cogitada e ela chega a ser retirada desses estudos ou dessas listagens, porque ela dirige junto com os seus maridos, principalmente As Mulheres de Ryazan, que vai ser o filme mais importante da carreira dela. Existe essa dúvida se ela dirigiu com Ivan Pravov ou não. E, do meu ponto de vista, isso não tira a potência ou o lugar dela no filme. Mas esses estudos chegam a retirá-la porque existe essa cogitação com outro homem. Então, ele não é considerado um filme dirigido por mulher. É uma questão que existe hoje, que ajuda a Olga a não ser uma cineasta citada dentro desses novos estudos. E é grande parte do nosso esforço, não apenas, né, legendar esses filmes e descobrir, traduzir, essas críticas russas, soviéticas,
descobri esses outros livros e enciclopédias que citam ela. Esse foi o meu grande trabalho no mestrado, o qual pretendo dar continuidade algum dia, mas que também a gente consiga questionar essa decisão, né? Bom, aqui, antes de entrar em algumas críticas, eu vou ver as questões que temos. Temos a primeira questão que me foi enviada. A Suzana pergunta: além do fato de ser mulher, o que mais a incentivou a fazer essa pesquisa? Sinceramente, eu estava até conversando com o Felipe, agradecer novamente a figura do Felipe, que é essa pessoa que está entre eu e vocês aí no YouTube. Ele assistiu As Mulheres de Reza e ele me disse que ele é muito fã do trabalho dela e que As Mulheres de Reza é um filme que, assim, ele admirou muito. E eu acho que o que me fez ter muita vontade de ir atrás da história dela foi justamente, foram essas duas informações. Eu consegui assistir o As Mulheres de Razan, que aqui no Brasil é A Aldeia do Pecado, né? Foi lançado assim. O filme é extremamente potente, ele traz questões sobre o patriarcado que eu tenho, e ele foi feito em 1927. Ele traz essa figura, Vasilisa, com o poder. Que é estonteante. E o outro fator é que a gente não conhece o trabalho dela, a não ser que você converse com pessoas especificamente que estudam o cinema soviético, e mesmo assim pode ser que não se conheça, mesmo dentro desses estudos, como eu acabei de citar, de mulheres dentro do cinema, a gente não tem o trabalho da Olga citado, e eu acho que o trabalho, a obra dela inteira é muito potente. E, bom, uma das minhas dos meus das minhas vontades, dos meus desejos de estudar a Olga foi não entender como que uma mulher que fez um filme tão potente, e depois, obviamente, eu consegui assistir os outros filmes dela, mas estão todos em russo, como que uma mulher de um trabalho tão potente é tão desvalorizada dentro da bibliografia? Óbvio que, mas, né, com o andar da carruagem, da pesquisa, a gente descobriu que ela ser mulher não é o único motivo pelo qual ela foi, enfim, excluída. Mais ou menos na década de 50, quando começaram a surgir essas enciclopédias, a gente tem uma enciclopédia, um livro muito importante para a escrita histórica do cinema, que é a do Jorge Sadu, A História do Cinema. E ele vai, enfim, dedicar um parágrafo a ela, dizendo que a obra dela é cheia de frescura e que ela foi uma cineasta russa, soviética. Nessa nova escrita, principalmente a partir do Sadu, que era comunista, ele não vai citar a Olga, que vai ter diversos problemas com a censura soviética, vai se recusar a fazer propaganda do Partido Bolchevique até o fim da sua carreira, vai ter um fim bastante trágico também a carreira dela. Então, o que me levou a me dedicar a isso é a falta de conformismo que eu encontrei entre o poder e a potência da obra dela e a falta de informações que a ausência do nome dela desses livros, desses estudos dentro da graduação, depois dentro do mestrado, quando eu questionei, né, o nome dela era unânime, não se conhecia. A minha orientadora, Sheila Strassman, já tinha ouvido falar dela numa mostra italiana, né, o Festival do Trovato, e só. Então, respondendo a sua pergunta. Bom, temos uma outra pergunta antes de entrar nas críticas. Vocês podem mandar, tá bom? No fim, a gente vai ter um outro espaço para perguntas e respostas. A Andrea pergunta:
Como tem sido o processo de procurar o material fílmico da Olo? Bom, eu encontrei o material, foi me dado o material dela a partir do pesquisador Peter Bagrov, que é hoje um dos curadores do George Eastman Museu. E eu tive a oportunidade de fazer um curso com ele em Niterói e fiquei dias estudando cinema soviético e no encontro do BRICS. Ele conseguiu me passar alguns desses filmes quando eu ainda estava num outro estágio do estudo do idioma russo, né? E entendi muito pouco e hoje eu estou nesse processo de legendagem. Eu tenho seis filmes dela hoje comigo, incluindo As Mulheres de Ryazan. Bom, acho que é isso. Vamos voltar? Bom, eu vou levantar algumas outras críticas aqui para vocês. Depois a gente vai falar um pouco sobre o fim da carreira dela. As Mulheres de Ryazan é milagrosamente salvo de trivialidades por sua bela fotografia e detalhes ricos, como a cena da debulha ou dos camponeses fofocando. A técnica de Preobrazhenskaya é hábil e sutil. A cena do estupro é mostrada, por exemplo, com um desfoque na tela e alguns cortes sugestivos. A atuação é consideravelmente crível e Kuznaia, que é essa atriz que faz a Ana, é especialmente controlada. Bom, acho que eu não comentei com vocês, o filme é mudo, né? Ele é silencioso, ele vai ganhar uma trilha de uma compositora alemã alguns anos depois, que estamos tentando também entrar em contato com ela, aparentemente ela ainda é viva. Bom, decupei para vocês um trechinho da cena do estupro do abuso. O Chironin chega bêbado em casa, ele entra no quarto da Ana, ele tenta agarrá-la por diversas vezes, ela foge por diversas vezes dele, e a cena não é nada explícita. Cai um balde de água, mostra lá fora que está chovendo e os cavalos estão na chuva. E o Chironin sai do quarto e a Ana fica numa sequência de fotogramas estarrecedora, até o desfoque completo do rosto dela. E a sequência acaba. Bom, em 1927, Preobrazhenskaya realizou seu filme mais popular, As Mulheres de Ryazan, drama da vida camponesa russa pré-revolucionária, um dos filmes soviéticos que por mais anos deteve a liderança dos filmes de sucesso. Ele foi largamente visto na União Soviética porque era muito difícil que se conseguisse fazer um drama social, social da vida privada, né? Quando o filme conseguiu ser lançado, ele foi um sucesso de bilheteria por muitos anos. Olga exibe com estilo realista a situação dolorosa da mulher privada de todos os seus direitos numa vida russa antes da Revolução. Lidou com amor, ciúmes, paixões humanas. Os papéis principais são interpretados por jovens atrizes sem grandes experiências, mas encantadoras. Os trabalhos de Preobrazhenskaya chegaram em uma época que se faziam filmes políticos sociais, que por princípio evitavam questões como amor, família, costumes, e isso explica o sucesso prolongado do filme As Mulheres de Ryazan. Outra informação interessante sobre o filme é que a maioria dos atores são atores novos, não tem nenhum ator muito famoso na época soviética. E que grande parte das figuras que aparecem no filme são não atores. Então, a Olga se utiliza dos próprios camponeses que viviam nessa aldeia de Ryazan, que foi onde ela realmente gravou o filme. A maior parte das cenas são externas, né, com a luz do dia. E ela se utiliza também de não atores dentro do filme inteiro. Mais uma crítica.
Poucas mulheres até hoje usaram a tela criativamente. Isso é uma circunstância econômica e não a incapacidade de usar o meio. Muito do cinema comercial depende de suas estrelas femininas, mas além da atuação, as oportunidades são poucas e o lado criativo e artístico é quase estéril de nomes. Mas agora, na Rússia, Preobrazhenskaya fez um filme tão grandioso quanto qualquer outro discutido nesse livro, que é também um documento surpreendente, sociológico e construtivo. É totalmente livre de propaganda. De alguma forma, uma mulher que pensa é mais livre que um homem com obstáculos políticos. É muito mais difícil para um homem, talvez, romper com as convenções. Mas a mulher pensadora, admito que são poucas, é sedenta de verdade. Bom, nessa citação da Ellerman, ela vai trazer a ideia de que a Olga só conseguiu, talvez, furar a censura soviética, não no sentido de fazer grandes críticas ao Partido Bolchevique ou à figura de Stalin, mas no sentido de conseguir lançar esses filmes não propagandísticos justamente por ser uma mulher. Eu acho bastante interessante. Nós também discutimos muito o fato de talvez a Olga só conseguir ingressar e conseguir dirigir tantos filmes durante a sua carreira, e conseguir lançar esses filmes pela vasta carreira de cinema infantil que ela tem. Porque por muito tempo, ou ainda hoje, a mulher é muito ligada às questões de criação de crianças, né? Então, esse cinema infantil também pode ser visto por esse outro lado, como se ela fosse uma educadora de crianças. Bom, mais um filme censurado dela. A partir de então, ela vai ter diversos filmes censurados por algum tempo, que vão sofrer cortes ou algumas mudanças, e depois eles vão conseguir ser lançados. Em 29, depois do Mulher de Rezan, que é de 27, ela vai fazer o The Last Attraction, ou A Última Atração. Ele também é produzido pelo comitê. Esse filme é co-dirigido entre a Olga e o seu então marido, né? Atual marido, Ivan Pravov. A pesquisadora Nuzinova, que é uma pesquisadora russa, descreve que o processo foi o filme mais conturbado da carreira da Olga. É um bom filme, mas poderia ter sido uma obra-prima. Ele foi um grande sucesso também. No enredo, também de conflitos, nesse caso a Guerra Civil Russa. Uma trupe circense chega a uma cidade e um comissário bolchevique tenta se utilizar dos espetáculos da trupe como propaganda política. Bom, a trupe é chamada pelo quartel, eles têm diversos questionamentos, diversos embates com essa polícia bolchevique, com esse exército vermelho. O filme acaba de forma muito pessimista, onde a trupe ela tenta sobreviver a essa propaganda e no fim a trupe se desfaz e todo mundo se entrega a isso. E tem essa sequência que eu trouxe para vocês em que o comissário ele é, né, essa figura meio caricaturesca com um tapa-olho. O comissário bolchevique, ele pergunta para ela se ela é bolchevique, a artista. E ela vai dizer, eu sou atriz, artista, senhor oficial. Depois eles vão ser a trupe, né, toda levada dentro desse quartel, e eles vão ser um pouco mais questionados, e um dos artistas vai falar que eles são artistas, eles são um grupo de pessoas fora do que foi a Revolução. Acho que nesse filme a Olga traz muito, uma leitura minha, dentro do que eu consegui achar da vida dela e do que eu consegui retirar do filme. Esse filme ela traz muito, talvez, esse processo em que ela mesma viveu, de querer produzir, sem fazer essa propaganda bolchevique, para dentro do filme. Então, é um filme interessantíssimo também. Outra questão que ela traz é a protagonista também é mulher.
essa artista. E a outra questão que ela traz é sobre o corpo da mulher, porque essa mulher, ela é artista dessa trupe, e ela tem uma cena que ela está se alongando, um dos artistas, que é esse vestido de palhaço, no caso, vai passar a mão nela enquanto ela se alonga. E tem uma sequência super longa dessa artista batendo nele. E eu acho bastante interessante também, não só para a época, mas como ela vê, né, o corpo da mulher e como, de alguma forma, esse corpo é pleiteado e dito, não, esse corpo é meu, né? Bom, ainda falando sobre o The Last Attraction, o diretor do Sofkino, na época, pediu alterações no roteiro e depois alterações na montagem final do filme. Depois só de passar por esse crivo, o filme conseguiu ser liberado. Pois os artistas no filme, aí como uma citação, se mostram mais nobres, livres e superiores que os próprios soldados. Bom, ela ainda vai fazer esses 6 filmes. No total, ela vai dirigir 15 filmes, então é uma carreira super extensa, perto do que a gente conhece dela, né? Ela vai fazer o The Quiet Dawn, One Joy, Enemy Paths, o Grain, Stepan Razin e o Boy from the Tiger. Depois de fazer o Boy from the Tiger, ela e o marido dela, o Ivan Pravov, vão ser expulsos do comitê cinematográfico. E o Ivan Pravov vai ser mandado embora do país. Ele vai ser exilado. E eles retiram o passaporte do Ivan Pravov e a Olga permanece. A Olga não é exilada. Ela vai, inclusive, se tornar uma história popularmente conhecida dela, que ela era vizinha do Vertov. E, enfim, eles não se davam bem durante boa parte da vida deles, e no fim da carreira eles se tornam conhecidos ou um pouco menos afastados. Bom, existe um documento em que o Sergei Eisenstein vai assinar junto com a Olga e com o Vladimir Gardin e outros cineastas pedindo ao comitê que permita que o Ivan Pravov volte a morar na Rússia. O Ivan Pravov vai voltar para a Rússia, para a União Soviética, né? Ele volta a fazer filmes, ele e a Olga se separam. Ela vai morrer só em 1971. Ela vai ficar 30 anos viva desde a última autoria dela. E, bom, aparentemente sozinha, pelo que a gente sabe. Bom, aqui uma breve, muito breve conclusão do nosso trabalho, do que a gente apresentou até aqui. Nós entendemos, então, que a ausência da Olga Ivanovna Preobrazhenskaya na bibliografia sobre cinema possui duas causas. Uma é essa exclusão que a historiografia cinematográfica ainda faz com as mulheres diretoras de cinema. E a outra hipótese nossa é que, pelos seus problemas com a censura, ela, e depois nessa reescrita comunista da história, ela vai ser retirada também por esse motivo, por ser considerada, enfim, contra o sistema. Ela vai ser até considerada reacionária por algumas pessoas. Ok, me desculpem se eu me estendi demais. Por enquanto é isso. Se alguém mais tiver perguntas, eu vou ler e responder, e daí a gente fecha, tá bom? Bom, o André está perguntando no YouTube quais são os rumos que a sua pesquisa possivelmente tome após todas essas descobertas. Bom, é uma boa pergunta, eu também não sei. Eu acho que uma das minhas possibilidades é encarar um doutorado em breve.
E dentro da minha pesquisa de doutorado, tentar ir para a Rússia, achar mais documentos e talvez mais alguns dos filmes anteriores a Mulheres de Ryazan. E, enfim, procurar críticas e jornais, tentar lançar um calhamaço bastante extenso e detalhado sobre tudo que achamos sobre a Olga Preobrashenskaya. Essa é uma das ideias. Uma grande vontade que eu tenho é de conseguir liberar os links nas plataformas dos filmes dela com legenda em português, para que as pessoas aqui consigam ter acesso. Eu entendo que aqui no Brasil é muito difícil ter alguém que compreenda russo para conseguir assistir os filmes. Então, essas são duas hipóteses. A minha maior vontade é de compartilhar os filmes mesmo. Bom, eu acho que é isso, pessoal. Por ora, não temos mais perguntas. O meu querido Felipe está me dizendo. Então, eu acho que eu fico por aqui. Quero agradecer a todo mundo, agradecer a Socine, agradecer ao Felipe, agradecer a Sheila Schwarzman, a minha grande inspiração nesse meio tempo. E, bom. Gostaria de dizer para vocês que eu também sou cineasta, porque eu esqueci de falar no começo. Eu tenho dois filmes lançados, um é o Bandida, o outro é o Sobremesa. O Bandida fez um caminho bem bonito nos festivais aí ao redor do mundo. O Sobremesa teve um caminho um pouco mais conturbado, qualquer outro dia eu falo para vocês. Estamos em processo de outros mais dois filmes. Eu e a minha sócia, nós temos uma produtora. Se chama Kino Vertigem. E é isso, estou à disposição para trocar figurinhas com vocês sobre cinema russo, cinema soviético, cinema dirigido por mulheres ou qualquer outro tipo de produção. Tá bom? Agradeço muito e boa noite.